Filha, eu preciso falar uma coisa com você. Olha, tem uma boa notícia. A mamãe conseguiu uma entrevista de emprego, mas não tem ninguém pra ficar nem com você nem com seu irmão. Suas tias não podem, as minhas amigas também não, nem atenderam o telefone. Eu preciso que você fique aqui e cuide do seu irmão. A comida tá pronta, é só esquentar do jeito que a mamãe te ensinou, tá bom? Sim. A mamadeira também tá pronta e você dá ele do jeitinho que a mamãe te ensinou. Com você? Uhum. E torce pra dar certo. Tá bom, vou torcer. Pode deixar, mãe. Eu vou cuidar dele direitinho. Obrigada, sabia que podia contar com você. Uhum. Já vai, tá bom? Tchau. Comeu. Cuida do seu irmãozinho aqui, viu? Uhum. Ó, se quiser qualquer coisa, você grita pelos vizinhos. Uhum. Já, já, mamãe, tá de volta. Tá bom? Ter que cuidar do meu irmãozinho, minha mãe saiu. Ah, sua mãe foi aonde? Foi por causa do trabalho. Ela vai voltar logo? Não, parece que ela vai demorar o dia todo lá. Então a gente pode brincar na sua casa? Boa ideia, pode entrar. Vamos lá no quarto pegar os brinquedos. Obrigado, mamá. Juninho? Juninho, cadê você? A porta tá aberta. Juninho! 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 Desapareceu. Aqui eu não vi ele passando não, meninas. Pode deixar se ele passar que a gente te avisa. Não, não é pra avisar. Uai, você quer o quê? Se ele aparecer, você agarra ele, que nem eu tô agarrando essa bola. Tá bom, pode deixar. Mas agora dá a bola. É um baixinho desse tamanho? Sim! É um melhorinho? Sim! Ah, então não vi não. Ah, tô brincando, meninas. Ele entrou por ali. Vamos lá, meninas. Ele deve ter ido pra lá. Olha! Vamos, gente. Pode vir, pode vir. Cadê a Carol? Ela tá com medo, ela não vai vir não. Aqui, minha filha! Adriana, tá pronto pra encontrar seu irmão? Juninho! Ai, como eu senti sua falta. A gente achou ele. Ele dorme tão fofinho. Oi, meninas! Oi! O bebê tá dormindo. Dormindo? Ai, que bom!
Você cuidou dele direitinho, filha? Sim. Ai, mas parece um anjinho dormindo.